Enquanto isso, Bárbara, saiu uma matéria, né? Porque a Lani teria supostamente confessado que o desmaio dela naquela, enquanto ela estava tendo aquela conversa com o Nizam, foi proposital, que foi ensaiado, né? E a matéria diz o seguinte: a Lani diz que fingiu o desmaio no começo do reality. A participante do BBB, Alane Dias, afirmou nessa quarta-feira, dia 7, que fingiu desmaiar no começo do programa, durante uma conversa com o Nizam. E ela disse: "Eu falei, tem duas fendas no meu vestido, vou desmaiar com a fenda aberta. Foi tudo pensado. Tudo eu penso milimetricamente. Nizam me carregando, batendo meu pé em tudo que é quina", disse a Alane. A declaração foi dada em conversa com Deniziane, Marcos Vinícius e Raquel em um dos quartos da sala. Nas redes sociais, internautas comentaram que se a Lani realmente fingiu desmaiar, ela teria feito isso para fugir da conversa com o Nizam sobre a Vanessa. E na época, o desmaio de Lani chamou a atenção do público e preocupou a produção do reality show, que submeteu a sister a exames. Nenhuma alteração foi detectada. O apresentador Tadeu chegou a dizer que no caso não passou de um nervosismo. Aí a gente viu o vídeo, né, Bárbara? O que você tem para dizer? O que eu tenho a dizer é que é muito complicado a gente falar das coisas fora do contexto. Por isso que eu prezo tanto para ficar assistindo o dia inteiro esse programa. Nem sempre dá, claro, a gente tem outros compromissos, mas eu evito até comentar algumas cenas que eu não tenho assistido por inteiro para a gente não causar nenhuma injustiça, até porque a gente fala aqui com muitas pessoas e acaba que a gente consegue fazer, influenciar, né? Fazer a pessoa mudar de opinião de repente. Então eu tomo muito cuidado. Assistindo a esse trecho, a minha interpretação foi que foi uma brincadeira da Alane, né? Quando ela tá falando sobre a roupa, sobre o vestido que ela usou, e aí ela brincou, tipo assim: "Ah, gente, foi tudo pensado, eu tava com aquele vestido porque eu, né, pensei nisso". Então era um assunto sobre a roupa, e aí ela brincou com isso, e aí quando se corta esse trecho, dá a entender que ela tinha feito de propósito para ter um VT e tal. Como muitas pessoas já estão dizendo que tudo que a Alane faz é premeditado, sobre esse desmaio, muita gente chegou a questionar na época, então era tudo que precisavam de uma declaração da Alane para poder dizer que ela fez isso. Mas eu entendi como uma brincadeira. Eu também entendi como uma brincadeira, vendo ali, era uma forma dela simplesmente falar que ela já estava com o vestido, né? Como se fosse um caso pensado ali. Mas é uma ela quis dizer como se fosse uma coincidência, tá? Que ela estava com o vestido quando aconteceu aquilo. Foi a minha interpretação. Mas eu também acho que a Alane é uma atriz dentro do BBB. Eu acho que em certos momentos ela atua assim. A gente já viu até mesmo a expressão dela mudar ali no ao vivo de triste para de boa do nada. Mas é o jogo dela. Se ela tá tentando atuar, até que certo ponto ela vai conseguir atuar dentro do programa, até as pessoas perceberem. É muito difícil você manter um personagem por 100 dias, né, Bárbara? E eu acho que assim, é um jogo, ganha quem faz o melhor para convencer o público. Então, se ela tá fazendo isso dentro das regras do programa, eu acho que tá tudo certo, né? Aí vai do público, de quem mais se identifica, quem prefere torcer, não acho que seja um problema. E ao mesmo tempo que falam que é um personagem, que personagem é esse que tem tantas mudanças assim, tipo, porque na vida real a gente também tem mudanças. Quando eu fico brava, eu não falo nesse tom de voz que eu tô falando agora. Vários momentos. Como é que você fala? Não, eu não tô brava agora. Corinthians perdeu. Não, para. Não quero fazer isso ao Você vai vivo. ficar triste, não brava. Então, mas o tom de voz muda dependendo do momento em que você tá. Várias vezes a gente tá o quê aqui? Rindo. Quando toca a música da Carla Perez, a gente tá rindo, dançando. Acabou a música, a gente para e volta pro nosso normal. Então, assim, eu acho que também a gente precisa ter cuidado ao julgar o outro dessa maneira, né? Vai ter gente que vai se identificar, vai ter gente que não vai. Mas você cravar que fulano é falso, fulano é um personagem, eu acho que as pessoas exageram um pouco. Exatamente.